já sai na posição certinho. Já. Agora já. A mulher falou com ele, viu? Oi? A mulher gostou da falando contigo ali, doido. Você vai? A mulher gostou da falando com ele, viu? Falou? Oi, pô. É verdade, a mulher tá de noite. Não sei. Entra aqui, Felipe, ó. É.
tá boa. Segurou pra trás. Como? Ah, é. Fica muito doido. Ali, né? Isso aqui passa uma, passa qualquer duas. Se eu puxar mais um cabo, ele já não volta legal. É. É. Eu vou passar uma, passou uma, foi duas. Isso aqui, se o cara foi... aperta, tem que segurar um pouquinho até passar, se der só um toque. É, vai lá, cara, então vai assim. Ela tá sequinha ali, passou por cima da roda. Ela não fez aí, vai. Rapaz, que tá só de merda de cachorro, né, bicho? Tem muita merda de cachorro aqui nessa pracinha. Tem? Não, é aí. Aqui, aqui, ali, ali, ó. Todo canto, ó. Aqui é porra. É. Fala mais alto aqui, cara. Tá aqui na câmera, fala. É. Eu fiz uma cara com o que tava com a câmera. Foi mesmo? Foi, morreu com a fé, Zé. É doido, caralho. Cobriu o rosto. Mas tem bike. Olha lá, fazendo o cara feio de longe. Informações 3248-5301. Tá dezembro? O dia das crianças do circo Minas vai ser todo nosso. Tá aí, ó, tá aí, ó.
Aqui é só para e vai embora. E aí lá? Não? Aqui é só até que mesmo. Aí depois que é pra fora.